Se você é homem, eu te indico a sair já desse vídeo. Mas antes, deixa o like aí pra me ajudar e bora lá pro vídeo. Paz do Senhor, minhas irmãs! Tudo bem com vocês? Eu sou a Tayane e o vídeo de hoje vim trazer pra vocês a minha sexta-feira. Gente do céu, quanta roupa pra lavar! 9h17 da manhã e eu lá separando já as roupas pra pôr lavar. Graças a Deus, acordei com ânimo, né? Porque tenhais bom ânimo e irais limpar a casa. Está escrito lá em Tayane, primeiro eu e depois vocês, depois de assistir o meu vídeo aqui. Coloquei as roupas para lavar e vocês vão ver essa criança aí estava chorando. O que foi, menina? Tá chorando? Por que que você tá chorando? Por que que você tá chorando? Que feio. Eu tenho que fazer o serviço, bonita. O momento do remédio para criança, né? E depois para minha outra criança. Já vou adiantando vocês que vocês vão ver a maior do tempo do vídeo o Misael deitado. Ele está apenas com uma gripe. 10 horas da manhã e eu indo para o mercado, levando a Sofia ficar com a avó dela, né? Para mim ir comprar algumas coisinhas para ver se abria o ânimo da criatura que estava doente comer. Fui lá, voltei do mercado e ele bravo comigo porque eu estava gravando ele. Mas para vocês verem o quanto ele é dengoso. Preparei até um lanchinho pra ele. Mas homens são fracos. Me conta aqui nos comentários. O marido de vocês também é assim? Porque o meu é assim. 11 horas e eu lá, com as duas crianças. Você não vai me largar, não? Você não vai me largar pra me fazer o serviço? Larga meu chocolate. Hein? A Sofia mamou e conseguiu dormir uns 5, 10 minutos, não sei quantos minutos ela dormiu. E eu comecei a organizar as coisas, né? Tirar as coisas para lavar aquela louça, porque misericórdia. Mas vocês vão ver no decorrer do vídeo, Jesus vai me honrar ainda nesse vídeo. Prestem atenção. Essa casa vai ser transformada pelo sangue do Cordeiro. Porque eu coloquei a mão. Glória a Deus, aleluia. Então, gente, vida de mãe não é fácil, né? Vocês queriam um vídeo da minha rotina com a Sofia? Então está aí. Então, ó, bora lá colocar o dedinho no like aí pra me ajudar e deixar no comentário aí o que vocês vão achar dessa transformação dessa casa, tá? Comecei limpando, né, a minha mesa. E, gente, antigamente eu pensava assim, eu vou levantar às 7 da manhã, 7h30 eu tomo meu café, às 8 começo a fazer o servicinho e às 9, 9h30 já está tudo acabado. Antigamente eu pensava assim, agora depois que eu virei mãe, é a hora que a sua filha deixar. Então, né? Então não julgue uma mãe quando você chegar na casa dela e a louça estiver suja, porque é a hora que o filho deixar você faz, né? Mas, gente, já fui lavando aí a louça e só sequei porque estava no vídeo, senão eu ia deixar ela escorrendo. E para de julgar, tá? Porque eu sei que você às vezes também deixa a louça no escorredor para secar. Não julga porque Jesus tá vendo, tá? Mas sequei, né? Porque não tem coisa melhor do que ver a pia limpinha, né? Fui limpando o fogão e já fui secando as louças pra guardar também. Até que... O engraçado é que a criança sabe a hora de acordar, né? A hora que você tá quase terminando o serviço, ela acorda. Agora fica com esse momento. Ah, que
você pensou que eu tenho problema na cabeça? Não, eu não tenho problema na cabeça. Eu apenas adoro brincar com a Sofia assim. Porque não tem momento melhor do que quando ela tá sorridendo. Porque ela, quando ela tá chorando, é só Jesus na causa. Aí a hora do remedinho dela, da bombinha que eu preciso fazer nela até ela melhorar da bronquiolite. Mas ela gosta, vocês vão ver no vídeo que até ela coloca a mãozinha às vezes. Porque ela acha engraçado. Mas, gente, não tem coisa melhor do que quando eles estão sadiozinhos. Passemos uns dias perrengue com ela, mas graças a Deus ela já está melhor. Apenas vai precisar usar essa bombinha por um bom tempo até ela melhorar bem. Acabou. Aí estava colocando a Sofia para levar ela fora para mim estender as roupas. E olha quem tá aí. Sim, ele mesmo, o próprio. O senhor que está com apenas uma gripe. Aí já foi meio-dia 22, nem parei para almoçar. Comecei a estender as roupas para aproveitar o sol, né? Porque se eu contar para vocês que choveu o final de semana inteirinho. Aí está eu, né? Fui ver se ele queria almoçar meio-dia e meio, mas ele não estava com fome. E eu estava insistindo para mim fazer alguma coisa para ele comer, mas quando o Misael fala que ele não quer alguma coisa, ele não quer. Aí fui fazer um demo nele, né, pra vocês verem como eu cuido dele com muito amor e carinho, né, sogra? Gente, é brincadeira. Então, como ele não queria comer, eu aproveitei para fazer o meu serviço, né, porque senão eu não ia dar conta. Aí fui brincar com ele e a Sofia já começou aos berros lá que eu vou mostrar pra vocês. Que foi? Que foi? Misericórdia, o que que aconteceu aí? Parece que passou um furacão, né? Gente do céu, foi uma noite em tanto também. O Misael a noite inteira com febre alta e eu levantando para dar remédio para ele. E gente do céu, virou uma bagunça esse quarto aí. E quando eu pensei, né, que eu ia aí poder arrumar o quarto, tive que parar, né? Ô, vida de mãe, mais lá uma meia hora para dar mamar. Aí depois as pessoas até perguntam: "Meu Deus, para que tanta demora para limpar uma casa?" Tá aí o motivo. De cada uma hora tem que parar pra dar mamar e cada vez de mamar tem que trocar. Vida real de mãe. Pronto, pronto. Quase uma hora e eu não tinha evoluído quase nada do meu serviço. Troquei a Sofia e levei ela lá para minha mãe. Graças a Deus, a minha mãe é tudo, é minha salvação aqui para mim. Aí depois que eu levei ela lá para ela ficar um pouquinho lá até que eu conseguisse terminar, uma e meia fui conseguir arrumar o nosso quarto. Glórias a Deus! E já vai pegando forma aí, ó. Fui trocando todos os lençóis e todas as fronhas e limpando também a cômoda e organizando, né, para deixar tudo limpinho. E assim ficou o resultado da organização. Gente do céu, mas eu tava morrendo de fome já. Mas eu não queria parar de jeito nenhum, porque eu queria terminar logo, senão eu ia ficar até horas da noite aí fazendo serviço e nada, né? Assim ficou o resultado aí do nosso quarto. Já fui pegando os lençóis sujos para pôr na máquina a bater. Mas deixa eu contar um caso que esses dias eu estava lendo, que estudos comprovaram que não caiu o dedo de ninguém até agora em dar um like no vídeo. Então, dá um like aí para me ajudar, porque, gente, além de eu fazer o serviço da casa, eu tinha que estar posicionando o celular para gravar. Então, né, dê aí valorização para serva de Deus aqui, né, pessoal? Então, bora lá deixar o like. Se você não é inscrito nesse canal ainda, se inscreve porque tem muita coisa boa para vir por aí. Gente, já fui dobrando as roupas da Sofia e aí ficou os montinhos de roupa que eu separei para lavar. E assim ficou a organização desse quarto, tá ok. E aí, o meu almoço, 2h20, eu tava comendo um mendolate. Não, não é mendolate, acho que é mentolate. Não sei como é que diz o nome desse doce aí, mas eu comprei de um rapaz que estava vendendo na rua ali para mim comer, porque eu não queria parar para fazer almoço, não. E aí eu tava disfarçando a fome com esse doce aí. E vou mostrar para vocês. A criatura de Deus no mesmo lugar, de um sofá para o outro.
E ele estava só com uma gripe que no outro dia já estava bom. Aí, 2h25, eu fui tirar as coisas. Gente do céu, esse banheiro estava horrível. Fiquei até com um pouquinho de vergonha de gravar pra vocês, mas é pra vocês verem o resultado depois. Tava muito sujo mesmo. E como nós moramos de casa de aluguel, um pouco é encardido que não tem o que fazer. Dá pra limpar o que deu e o que não saiu, é porque não vai sair. Coloquei algumas roupas mais pra bater e já fui estender pra aproveitar o sol, né, gente? Por que que eu não fiz rápido assim? Eu queria que Deus tivesse dado pras mulheres um dom de nós apertar num botãozinho assim e fazer rápido. E eu queria saber uma coisa. Será que é só aqui em casa que brota roupa? Eu acabei de dobrar umas, se você prestou atenção. E já tem mais ali. Eu não sei se é só aqui em casa, mas o coisa que cria é roupa e louça. Será que é só aqui em casa que eles têm uma proliferação enorme? 2h34 e eu fui esfregar esse banheiro aí, gente. Esfreguei com muita força. Esfreguei o banheiro todo com a esponjinha. E olha esse cardo aí derrubando aí nas paredes. Gente do céu, eu lavei o banheiro todinho com a buchinha. E coloquei uma força enorme aí que no outro dia meus braços estavam molengo. Mas pra ter esse resultado aí, olha gente. Eu me surpreendi. Ficou branquinho a cerâmica do chão, apenas ficou encardido ali as paredes onde não sai mesmo, porque eu coloquei bastante produto e não saiu, mas o chão, gente, deu uma diferença enorme. Eu não tirei foto do antes, mas não sei se no vídeo vai dar pra perceber. Eu notei uma diferença bem grande, mas também, né, esfregar com toda a força e com a buchinha. E eu já comecei a passar o pano, porque a minha mãe tinha mandado mensagem que a Sofia estava chorando que queria mamar, então eu tive que passar o pano bem rapidão. E teve umas partes que eu não pude gravar pra vocês, porque a nossa casa aqui é bem apertada, então não tinha onde posicionar o celular. Mas era isso aí que vocês queriam ver? Então vocês estão vendo em primeira mão a realidade, como é o realzão aqui em casa de um dia com a Sofia. Então vê se para de ser egoísta e vai dar um like lá pra mim no vídeo, porque deu muito trabalho pra editar e sem contar que eu estou narrando. Então, pra ter um vídeo assim de eu narrando não é fácil, né? Gente, é brincadeira. Mas lembrando, gente, não leve nada a sério do que eu vou falar aqui ou falei aqui nesse vídeo, que a intenção é fazer vocês sorrir e trazer um pouquinho de humor pra vocês aí. Lembrar que serviço de casa a gente sempre tem, né? Então a gente tem que fazer conforme dá e não ficar se cobrando quando a gente não consegue vencer e fazer tudo num dia só, né? Porque afinal de contas, minha mãe sempre fala uma coisa, depois que você tem filho, e ainda mais quando são pequenos, o importante é cuidar deles, o serviço da casa que cria e brota e depois a gente mata todo o serviço. Mas enfim, gente, agora chegou o momento melhor que é colocar os tapetes, porque eles vão durar só 2 dias limpo, porque o marido chega e com os pés sujos e passa no tapete. Não sei, aqui em casa é assim, não sei se aí é assim, mas aqui em casa é assim, não para tapete no lugar. Mas assim ficou o resultado, ficou só as roupas lá pra lavar, o banheiro limpinho, os quartos todos limpinhos, cheirosinhos. Gente, não tem coisa melhor do que casa limpa. Com certeza, se você é uma pessoa que não deu like ainda, é porque você é homem. Porque no começo do vídeo eu falei, se você é homem, sai desse vídeo, apenas deixa o like. E se você é homem e está assistindo esse vídeo ainda, deixa o like aí pra me ajudar. Então, olha aí, ele mesmo, o meu marido, em carne e osso. No caso, em mais osso, né? Mas tá ele aí, que só Jesus amado. Aí ficou, gente, o meu cantinho, onde eu estudo, né? Eu deixei o note ali, tudo limpinho, a cozinha limpa. E assim ficou o meu cantinho, gente. Coisa linda, gente do céu. É difícil ele ficar, esse cantinho ficar assim, viu? Mas há dias de glória. E eu não falei no começo desse vídeo que Jesus ia me honrar, que Deus ia me honrar? Tá me honrando. Aí tá o tênis ainda que eu tenho que limpar, o tênis lindo que meu marido me deu, um tênis branco, né? Pra aqui no Paraná a gente não pode usar tênis branco porque encarde. Mas eu não vou deixar ele encardir não, viu? Porque eu vou limpar ele ainda depois que eu voltar. Voltando da casa da avó, um pãozinho, buscar o bebê, um pãozinho pra tomar, pra comer o almoço, que a mãe nem almoçou, né? Né?
Tico, tico. Agora vou mostrar para vocês o perrengue que eu passo para levar o carrinho até em casa. Vocês queriam ver tudo, agora eu vou mostrar. Aí eu abro o portão, né? Para colocar o carrinho lá na área que tem o degrau. Então, não tem como subir. É só o jeitinho que eu dou. Agora, vocês queriam ver tudo, agora vocês aguentem, gente. A Sofia estava de cinto só para reforçar aqui o aviso, tá, gente? Mas não tenho o que fazer, eu tenho que levar ela assim. Opa! Seguimos! Seguimos! Viva! Já fui tirando roupa, 5 horas, gente, já tava ficando nublado. Já tirei roupa e coloquei estender e colocando outras pra bater também, né? Bom, se fosse rápido assim. E aí, os meus vestidos que eu precisava lavar na mão. E aí, agora vocês fiquem com as esqueletes. Tênis. A Sofia tá aí que não queria parar, eu tentei interter ela, mas não deu muito certo. Não consegui lavar o meu tênis nesse momento e só pude voltar às 6h10, porque daí eu consegui fazer a Sofia dormir. Limpei o meu tênis com bicarbonato e vinagre branco, gente, que vi que é muito bom para limpar e realmente ficou bem branquinho, como se fosse novinho. Então, limpei, tá meio escuro, gente, desculpa a qualidade do vídeo, por causa que não tinha muita iluminação ali fora. Então, lavei o meu tênis, já coloquei outras roupas para bater e recolher as que estavam, porque, gente, ia chover de noite, estava bem escuro, estava relampagando, não sei como é que fala, enfim, tava lá e eu coloquei as roupas para dentro de casa. Já fui esquentando uma água para dar banho na Sofia, porque ela acordou chorando e daí tava na hora de dar banho nela e fazer a rotina do sono. 9h38 da noite, eu de banho tomado, agora bora dormir e descansar, né? E pessoal, não esquece de deixar o like aí, eu amo todos vocês. E olha, louça na pia de novo, serviço de mulher não tem, enfim. Mas amanhã o maridão lá, que Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo.